Gente, veja esse vídeo até o final. Olha essas imagens, pessoal. São imagens incríveis, mas de pesar o coração. E se você não se comover vendo esse vídeo, é porque você tem um coração de pedra, meu amigo. Olha aí, este animal está desfalecido ali nesse deserto super quente. Este homem vai, se compadece, abre a boca dele e vira ali a garrafa de água para refrescar este animal. Será que ele conseguiu recuperá-lo, pessoal?